Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita O Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Barçanufo e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. A reflexão de hoje é do livro Fonte Viva e o capítulo Mãos Estendidas. Lá no Evangelho de Marcos, no capítulo 3, versículo 5, ele diz assim: estenda a tua mão. E ele a estendeu, e foi-lhe restituída a sua mão, sã como a outra. Em todas as casas de fé religiosa, há crentes de mãos estendidas, suplicando socorro. Almas aflitas revelam ansiedade, fraqueza, desesperança e enfermidades do coração. Não seremos todos nós, encarnados e desencarnados, que algo rogamos à providência divina, semelhante ao homem que trazia a mão seca? Presos ao labirinto criado por nós mesmos, eis-nos a reclamar o auxílio do Divino Mestre. Entretanto, convém ponderar a nossa atitude. É justo pedir, e ninguém poderá cercear quaisquer manifestações da humanidade, do arrependimento e da intercessão. É justo a gente pedir sempre, mas é indispensável examinar o modo de receber. Muita gente aguarda a resposta materializada de Jesus. Esse espera o dinheiro, aquele conta com evidência social de improviso, aquele outro exige a imediata transformação das circunstâncias no caminho terrestre. Observemos, todavia, o socorro do Mestre ao paralítico. Jesus determina que ele estenda a mão, mirrada, seca, e não lhe confere bolsas de ouro, nem fichas de privilégios. Cura, devolve-lhe a oportunidade de serviço. A mão recuperada naquele instante permanece tão vazia quanto antes. É que o Cristo restituiu-lhe o ensejo bendito de trabalhar, reconquistando sagradas realizações por si mesmo, recambiando-o as lides redentoras do bem, nas quais lhe cabia edificar-se e engrandecer-se. A lição é expressiva para todos os templos da comunidade cristã. Quando estenderes as tuas mãos ao Senhor, não esperes facilidades, ouro, prerrogativas. Aprende a receber-lhe assistência, porque o divino amor te restaurará as energias, mas não te proporcionará qualquer fuga de realizações do teu próprio esforço. Que lição, né, amigos? Jesus era assim. Ele aproveitava todas as oportunidades para nos mostrar como devemos agir para seguirmos sempre nessa caminhada de aprendizado e evolução. Vamos agir assim? Vamos pedir? Sim, podemos pedir. Ele disse: pedir e obtereis, bater e abster-vos-á. Procurais e achareis, né? Ele não disse isso? Então vamos continuar pedindo, mas pedindo que nós possamos incutir em nossos corações, em nossas mentes, o evangelho de amor, o aprendizado, para que assim possamos, com os nossos próprios esforços, amealhar os tesouros do céu, mas também os da terra, porque podemos trabalhar para ganhar o nosso pão de cada dia, melhorar a nossa vida, melhorar a nossa casa, melhorar a vida de nossos filhos, dos nossos amores, com conforto, com regalias, com boas escolas. Deus não proíbe, Deus não condena nada disso. O que Deus e Jesus condenam é você usar esse dinheiro para a sua mesquinhez, para o seu egoísmo, guardar para si, não dividir com ninguém. Então vamos estender as mãos, sim,
e pedir a cura de nossas mãos secas, que elas possam sobreviver e trabalhar em favor do nosso Mestre. Trabalhamos em favor do Mestre, trabalhamos por todos aqui na Terra. Fiquem na paz.